Na galeria Escadaria, onde acontece a exposição Street Expo Foto 2022, para conversar com o meu amigo fotógrafo, publicitário e também professor de fotografia, Paulo Pacheco. Pachequinho, eu gostaria que tu nos contasse um pouco da tua história com a fotografia. Bom, tudo começou aos 13 anos, quando eu ganhei uma câmera Kodak Rio 400. Né? Com ela que comecei a ter o gosto pela fotografia. Fotografava os familiares, a minha rua, né? Temas juvenis. Né? Ali é que começou tudo. Mais tarde, ao escolher a minha profissão, optei pela publicidade e comecei a desenvolver a fotografia publicitária. No começo em 35mm, com cromo e negativo color, no analógico, e depois passando para o médio formato, a 6.7, uma Mia RB67, uma câmera maravilhosa. Passou um tempo, né, trabalhei bastante, fui convidado para dar aula de fotografia em curso de publicidade, na faculdade. Fiquei durante 6 anos, né, viajando e dando aula. Comecei em Santa Cruz do Sul, depois Bagé, depois Santa Catarina, Joinville e Joaçaba. Esse contato com os alunos foi muito gratificante. É uma experiência fantástica. Bom, na fotografia publicitária, desenvolvi trabalhos, vários trabalhos, mas em 2002, me veio a ideia de fazer um projeto em cima do light painting, certo?
mas de uma forma diferente. O light paint é uma forma de produzir imagens, né, através de fontes luminosas, né, registrando naquele tempo em filme, hoje em digital. Pode ser feito. Como é que é feito? É uma tela, né, uma tela de canvas, tecido, translúcido. Eu fico do outro lado, a câmera fica desse lado, captando a imagem. Então a lente fica aberta por muito tempo. Eu que opto o tempo que ela vai ficar aberta enquanto eu produzo. Só que essa técnica me permite algumas coisas, né? Com uma fonte de diâmetro maior, eu posso dar um fundo, fazer uma cama, né? Um fundo na foto e depois um foco mais fechado, né? De diâmetro menor, produzir em cima dessa base o que eu quero fazer, a imagem que eu quero produzir. No caso, aqui foi uma base, né, vermelha, né, e depois tentei produzir uma imagem de um ciclista. Né. Fui bem feliz, né, a imagem ficou bem interessante. Aqui, a ideia, o fundo vermelho, que fica desfocado, né, com uma mancha, né. Depois, através da distância das fontes luminosas na tela, no canvas, né, vai se produzindo linhas com mais detalhe, né, quanto mais próximo e menor o foco, as linhas vão ficando mais precisas, né, e afastando a lanterna vai se dando um desfoque maior, ficando quase uma mancha, um flúor. Bem, então é isso, né? Essa foi a conversa, né, que eu queria ter então com o Pachequinho, né, meu amigo, que já foi apresentado, né, sobre a história dele com a fotografia, sobre o trabalho dele com o light paint, né, entre outras coisas. Então, agora eu gostaria que tu dissesse mais alguma coisa e a gente encerra então. Bom, finalizando, eu gostaria de agradecer ao meu amigo Marcos Monteiro, curador dessa linda exposição, que me proporcionou estar junto de fotógrafos fantásticos, com obras magníficas, belas fotos. E é isso. Beijo do Pachequinho.